Telecom! Reconheço a de minha visão. Uma parede pintada para um circuito de sereia. Vá! Tome cuidado! Vamos parar aqui. É aqui.
som é esse? As sereias são reais. Oh!
Athena! Vamos, esforce-se mais um pouco! Um aulo. Parece antigo. Por favor, não nos machuque! Não vou machucar você. Vou libertá-lo. O que está fazendo aqui? Toda a minha vida ouvi histórias sobre a canção das sereias. Um som tão doce que os homens morreriam felizes só de ouvi-la. Você não sabe o tédio que é a vida de um pescador que ama poesia e música. Você escolheu estar aqui? Eu não sabia o que iria encontrar. Quando percebi, não havia como fugir. Então, o que você está fazendo aqui? Toda a minha vida ouvi histórias sobre a canção das sereias. Um som tão... Essa tumba está cheia de mulheres sanguinárias. Quem são elas? Ninguém fala. Elas drenam, fervem e tomam o meu sangue. Em seus rituais gritam a noite inteira. Estou tão cansado, mas nunca durmo. Por favor, me ajude. Achei este aulo. O que você sabe sobre ele? Esse é especial. Elas o roubaram de uma mulher que escapou. Mas isso foi há muito tempo. Você não pode ficar aqui. Junte-se a mim e à tripulação. Um homem chamado Barnabás irá recebê-lo no meu navio. Há muito a fazer e muitas incógnitas em nosso horizonte. Sobre Leda, você tem alguma novidade? Achei este aulo com uma sereia, se é que dá pra chamá-la disso. Um aulo! Minha esposa sempre gostou deles. Aposto que aprendeu a tocar para acompanhar as sereias cantando e atraindo homens para a morte. É a cara dela. Não havia sereia alguma, apenas sacerdotisas sanguinárias. E este aulo pode ser de qualquer um. Então como sabíamos onde procurar? É uma pista e Perséfone nos levou diretamente a ela. Se Leda estiver viva, vou achá-la. Prepararam os remos! Leme pronto para você!